Olá pessoal, eu voltei para compartilhar com vocês essa ISO que eu encontrei lá na página do Gledson Lima. É uma atualização da versão que eu tinha postado recentemente aí no canal, tá bom pessoal? Vocês vão ver aí no título, né? Por isso que ela tem o nome de V2, se não me engano, iOS é alguma coisa assim, né? E hoje pessoal, nós vamos trazer ela de uma forma que nós vamos ver aqui qual é a diferença, né? De uma forma diferente. Da última vez, né? Além da atualização, tem algo a mais aí, beleza? Então vamos gerenciar essa tarefa sem mais delonga. Eu já demorei muito no assunto. E vamos analisar os processos aqui agora, ao vivo, tá? Hoje a IBKAN não vai atrapalhar, de vocês verem. Tá vendo? 2% aí, 30% de processo, tá bom, né? E o tema aqui é Dark. Esse tema Dark aqui tá muito maneiro, tá, pessoal? A gente vai estar personalizando aqui, vendo como é que é. Quais temas que temos aqui disponíveis, né? Aqui não aparece por conta disso aqui, né? Mas eu acho, creio que o tema é esse. Mais detalhes vamos deixar aí na descrição do vídeo. Mas se você quiser mudar, é só ir por ali. Você consegue mudar o tema. E eu vou deixar a solução aí para você estar adquirindo a licença, tá bom, pessoal? Sendo que eu ouvi um boato aí que já tá liberado a licença aí gratuitamente, tá? Então, além disso, ainda vamos ver aqui as atualizações também, né? Que é o que muitos de vocês estão interessados também. Beleza? Tá removendo aqui essa IBKAN aqui para não correr o risco de vocês não verem, né? Vocês não verem. Tá? Start LS Back de praxe sempre vem, tá? A Start LS Back sempre vem para dar mais desempenho. Olha só, pessoal, 6 de fevereiro de 2023. Então tá bem, bem fresquinho, tá? 6 de fevereiro de 2023, tá? Vou deixar uma enquete depois aí, qual é a versão, a ISO que você quer que eu mais eu poste aqui no canal para vocês votarem. Windows 10, Windows 7, Windows 8, Windows 11. Sendo que hoje em dia não temos mais suporte para Windows 8, o Windows já tá acabando, né? Então, desativa a barra de tarefa. Limpeza de disco, antivírus, tá? Kaspersky, o Panda Free, tá? Por conta de do Windows Defender consumir muito processo, tá, pessoal? Tem até próprio funcionário vir falar aí, né? Eu vi um comentário aí no Facebook, lá na página do Gridstream, que eles recomendam esse antivírus aqui. Mais do que o próprio Defender ainda. É, SlimJet, aqueles mesmos navegadores aqui. Tá? Eu prefiro particularmente o Edcom, tô gostando muito. O 7-Zip e o WinRAR, tá beleza, pessoal? Aí, para não esquecer como foi da última vez, eu esqueci. Tamanho disco, tá? E os ícones, cara. Olha como tá bonito esses ícones. Tá muito bonito, né? Esses ícones aqui, beleza? É, tá aqui, ó. Tem no tamanho usado em disco, 5 GB apenas, 0,09. E tamanho da ISO, tá? Tamanho da ISO é 1,84 GB, tá? Então você escolhe aí, pessoal, qual a preferência que vocês dão para o Windows 11 e Windows 10, sendo que eu ver assim, eu vou estar compartilhando com vocês aqui, viu, pessoal? Vou estar compartilhando com vocês. Assim, sem mais delongas, a versão tá bem, né? Vamos ver a versão. WinV. A versão. Aí, ó, 16.007. Aliás, 16.007, né? É, a compilação 14.393.5.648, tá? É 2016 Microsoft Corporation, nome dessa ISO, beleza? É de 2016, na verdade, né? É o ano de lançamento e aí dos 10 Pro, beleza, pessoal? E é isso, pessoal. A única coisa que eu tenho para mostrar sobre essa ISO é o desempenho, que eu já mostrei para vocês tudo isso. E é só deixar seu like e compartilhar com os teus amigos aí, beleza? E vou deixar mais detalhes aí na descrição do vídeo. Então, é isso, pessoal, que eu vou falar com vocês. Tá a mesma coisa da última versão com relação a aplicativos, calculadora, Cortana e loja, tá? Se vocês quiserem usar a Cortana ela tá desativada, não ativei, mas se vocês quiserem usar, tá? E é isso, galera. Tamo junto. Grande abraço e valeu.